Olá, doutora Renata, tudo bem? Só precisa desmutar. Isso, clicou. Agora sim. Oi, professor, doutor, tudo bem? Tudo bem, prazer em revê-la, viu? Você tá bem, família? Tá tudo bem? Tô bem, professor, obrigada. Tá com um fundo diferente daquele quando a gente se reuniu? Na verdade, nós mudamos o escritório, mudamos para um outro endereço. E esse escritório aqui, ele é cheio de fundos bonitos. Então a gente está aproveitando, né? Ah, então ótimo. Prazer revê-lo, Prazer é professor. todo meu, viu? A hora que vier para São Paulo, venha nos visitar aqui, conhecer o espaço aqui, viu? Não, pode deixar. Vocês ficam aonde em São Paulo? Nós ficamos perto do metrô, é metrô Ipiranga, linha verde, Sacomã, Ipiranga. Não tem Isso, a perto de linha São verde, é Paulo. a linha da Paulista, né? Da Avenida Paulista. Nós estamos exatamente na linha verde. Ah, entendi. Então, por exemplo, se pegar o metrô, Chega aqui. aí tem acesso. Se Ah, então pegar joia. o metrô ali que passa na Paulista, passa aqui também. Não, joia demais. Doutora Renata, Professor. nós vamos ter um curso sábado agora, de uso capião, prática de uso capião. É um curso presencial das 8 da manhã às 5 da tarde. É um curso fantástico. Nós temos aí, são 15 alunos no máximo que a gente trabalha. É só casos práticos, decidindo questões práticas de uso capião, matéria de defesa, regularização de imóveis. Não sei como está a agenda da doutora, mas a doutora está convidada, tá bom? Nossa, muito Eu obrigada. falo isso Eu, porque. inclusive, quero saber É. dessas agendas, do que tiver realmente, porque, assim, eu gosto muito do seu trabalho, acho, assim, um trabalho excepcional. Falo para todos os meus colegas aqui em Brasília. E, assim, hoje eu faço parte da UAB daqui, né? Que Me legal, que convidaram para um legal. cargo. Então, assim, toda vez que tem realmente alguma coisa da sua área, eu sempre recomendo que as pessoas, enfim, peçam consultoria. Que as pessoas, na verdade, assistam os vídeos também. Eu acho muito bacana, porque mesmo que tenham advogados aqui na área, professor, existe uma diferença muito grande entre quem sabe explicar de quem não sabe. Quem às vezes detém o conhecimento, mas não consegue transpor isso para os demais. Então, eu vejo muita gente assim que gosta da temática, tem muita dificuldade. No escritório, é porque o senhor ainda não teve a oportunidade de conhecer. A gente tem agora uma nova advogada que está trabalhando conosco. E ela é presidente da Jovem Advocacia, aqui de Brasília. Então, isso é muito bacana, da OAB aqui de Águas Claras, porque a gente tem a seccional e tem as subseções. Que Aí legal. a nossa é da subseção de Águas Claras. Inclusive, numa outra oportunidade também eu vou querer apresentá-la. E assim, eu acho muito bacana se a gente um dia conseguir fazer alguma coisa, né, de apresentá-la aos jovens advogados, eu acho que vai ser assim um engrandecimento enorme para eles, né? E também Pode contar podem comigo, virar sim. futuros alunos, com certeza. Nesse momento de vida, eu estou dando muita palestra online. As palestras presenciais, eu estou evitando um pouquinho. Porque eu tô com um filho pequeno, né? Eu tô com o Teodoro que vai fazer um aninho, dia 24. Então eu prometi para Deus, né, que eu ia ficar próximo dele. Eu não quero que aconteça o que aconteceu com a minha filha, que eu ficava muito fora. Eu dava muita aula fora em outros estados, pela FGV e pelo ATAM, pelo PROD. Então todo sábado eu tava viajando em algum lugar. Eu não quero mais largar a família, né, esposa, filhos. Então eu Não, com tô certeza. fazendo isso, tô dando palestra, mas se a doutora Tudo precisar, online. eu ajudo, mas a gente faz um encontro online, que é muito legal, viu? Sim, com toda certeza. Eu acho que assim, a gente trabalhou muito bem, né, em 2021, que foi quando nós nos conhecemos. Eu lembro que a gente contou com o seu apoio para fazer aquela revisão da nossa ação de reintegração de posse, né? Não sei se você vai se recordar, que são muitos casos que você, né, atua, ajuda. Mas esse caso era de uma advogada que eu mencionei a você, que ela tinha invadido a minha sala, eu era inventariante de um espólio, aí ela arrombou a Ah, parede da sala dela para invadir. eu lembrei porque tem casos que marcam, né? A advogada, ela tinha o escritório do lado e ela fez um furo na Isso. parede e invadiu o apartamento do lado. Não foi mais ou menos isso, né? Exatamente. Foi Lembrei, exatamente lembrei. esse caso. E o que aconteceu assim de bacana, professor? A gente contou com a assessoria de vocês aí do escritório, foi muito legal. Na primeira instância, a gente tinha perdido. Então, a gente ficou assim, extremamente chateado. A audiência de justificação não tinha dado certo. Depois tivemos a audiência de instrução, que também não deu certo. E parecia que o processo, sem a mulher mover nada, ela conseguia tudo. Mas aí, quando a gente resolveu não desistir, a minha sócia, a Caroline, ela fez um recurso, fez uma apelação, deu show na apelação. É isso que eu digo. Todos os outros advogados, nossos colegas, advogados inclusive da área, disseram que nós não teríamos chance de reverter.
E eu falei, não, tem sim, a gente fez um bom trabalho, a gente foi validado por um excelente profissional, eu acredito nesse trabalho até o final. Aí a gente resolveu interpor o recurso e graças ao bom Deus o recurso foi provido. Olha que E agora a gente beleza. está aguardando só realmente o cumprimento do mandado de emissão na posse. Porque assim, ela demorou muito tempo, né? Ela recorreu, fez um monte ali de coisa protelatória, teve um cumprimento provisório da sentença. Mas no final das contas, assim, a missão que dá, missão cumprida, né? Assim, o sentimento de justiça é muito importante. E a gente só consegue, para a pessoa aqui já aproveitando para fazer um elogio ao seu trabalho, e não só como profissional, mas como pessoa também. Assim, por isso que eu tenho grande admiração, porque todas as vezes, a sua forma de falar, ela é muito direta, assim, ela não é complexa. E a gente consegue entender que, às vezes, por mais dramática que seja a situação, a gente sente que realmente tem um apoio. Infelizmente, não é comum na nossa classe a gente ter isso. Os advogados têm muita prepotência, muita vaidade. Então, assim, um discurso, às vezes, que a gente não consegue assimilar, porque é tanta coisa prolixa, é tanta coisa confusa, que parece que é mais no intuito de status, né, do que de compartilhamento realmente de informação. Então, por isso que sempre que eu tenho um problema, né, eu gosto de consultá-lo. Fiquei nessa lacuna realmente de 2022 com vários problemas que ocorreram, mas assim, tudo que eu tiver referente à sua área, eu vou querer procurá-lo sempre. Conta comigo sim, viu? Conta comigo sim. Esse ano eu lancei várias obras. Vai sair um livro muito legal. É um livro Tratado de Direito Imobiliário. Então eu trago todas as legislações do Brasil e de Portugal e faço uma comparação. Então é muito legal. Essa obra eu acho que vai fazer muito sucesso, vai ajudar muita gente. Conta comigo sim. Tudo que eu falo vem do coração, com muito carinho, com base em casos práticos que eu já participei. Não tem achismo, né? É com base em alguma coisa, alguma situação que eu vivi na advocacia ou na docência. Hoje tem muitos cursos que prometem dinheiro, promete isso, promete aquilo, né? Isso. Experiência sem ter, como que é? Seja referência ter experiência, caixa preta, azul, amarela, os grandes honorários da advocacia. É assustador. Virou um mundo de vendedores de curso, mas as pessoas sabem quem atua na área e quem não atua, né? Então, isso aí não dá para esconder. Exatamente. Então, vai dar tudo certo. Fico muito feliz, viu? Por isso, às vezes, muita gente fala: poxa, professor, você trabalha na sua inicial muitas teses recursais. É porque o nível do judiciário em primeiro grau ele está muito fraco. Então nós temos que ter teses recursais, porque normalmente nós vamos ganhar agora em segundo grau e terceiro grau quando se trata de uma questão polêmica. Polêmica, contraditória. Não estou falando mal dos juízes de primeiro grau, mas infelizmente tem muita gente errada no lugar errado, né? Tem muita gente boa, mas tem muita gente errada. Então, você vê aquela peça que nós fizemos e fizemos a afirmação dela, olha que legal, ela tinha condições de usufruir de um segundo grau digno. Olha o que deu, conseguiu reformar. Né? Então é importante, a exordial, Exatamente. tanto na inicial na contestação, hoje a gente precisa trabalhar com pré-questionamento, talvez cerceamento de defesa, para a gente preparar a casinha para conseguir ganhar em segundo grau, terceiro grau. A justiça, primeiro grau, tem muita gente boa, mas tem muita gente despreparada. Então a gente precisa ter oportunidade de ganhar recurso. Né? Olha que parabéns, fico muito feliz com o recurso que deu certo, viu? Obrigada, professor. Isso daí é porque a gente contou com seu apoio. Te agradeço imensamente também por essa conquista. Gratidão, viu? Conte E comigo. eu continuo, professor, numa missão muito grande de inventariante, de advogada, herdeira também, né? Não é De fácil. resolver problemas de patrimônio que até hoje se estendem, coisas muito complexas. Eu considero que sempre assim, meu caso é atípico, porque eu sou muito combativa no sentido de tentar fazer justiça. Obviamente não pelas minhas mãos, eu acredito sempre que a regência venha de Deus, mas eu assim acredito que o trabalho ele tem que ser muito bem feito para a gente conquistar bons resultados. Tem porque Então, do por jeito que isso tá que as eu... coisas, às vezes você faz bem feito um trabalho, mas ele não é julgado. Quem julga é um assessor, uma assessora, quem julga, às vezes é o próprio juiz, juíza, mas não Isso. lê. Então tem que fazer bem feito Exatamente. e torcer que caia com alguém que também tem o mesmo perfil, né? Seja do bem, né? Exatamente. E aí, professor, hoje, assim, a nossa consultoria não vai parar hoje, eu vou precisar de outras, né? Mas eu estou individualizando a temática, assim, por cada imóvel, né? Que realmente eu estou tentando desembaraçar para poder resolver definitivamente os inventários que eu administro. Só que um deles hoje, ele é muito complexo, assim, a ponto de eu até perguntá-lo se você atua também, assim, se você pega casos por fora, se eu poderia ir a São Paulo conversar para a gente ver se você defenderia essa causa, que aí eu acho que a complexidade dela é muito alta. Entendi. Deixa eu tentar ser mais sobre o caso. Eu não me vejo em condições, ainda que contando com assessoria,
consultoria e tudo mais, em condições de encarar de frente essa missão. O imóvel é muito grande, ele fica em Itaquera, São Paulo. Eu nunca fui a Itaquera, não sei nem para que lado que fica. É um terreno, professor, de 36 mil metros quadrados. A avaliação dele oscila, né? Aqui eu só tenho informações de longe. Varia entre 10 milhões a 17 milhões. E hoje eu tenho uma pulseira. Infelizmente, o meu irmão, que me antecedeu na inventariança, ele foi inerte, não fez nada. Eu não sei por quais razões, mas hoje também não me importam mais. Só que eu vejo assim, que eu tenho de combater realmente esse fusca-peão, ele está avançado. Eu nunca fui intimada. Tentaram realmente conseguir uma carta precatória para cá, mas eu acho que assim, uma estratégia do advogado da parte, ele botou um endereço que obviamente não corresponde ao meu. O meu está nos autos do inventário, ele tem acesso. Quando era físico, tudo bem, mas hoje em dia é digital. Então, ele é eletrônico, ele poderia acessar. Ele fez isso para tentar cair na licitação para edital, né? E você ganha os campeões sem ficar nem sabendo. E aí, o que aconteceu? Graças a Deus, assim, eu não tenho muita informação atualizada do processo, professor. Mas o que eu sei é o seguinte, eles estão tentando me localizar até hoje. Então, assim, eu sei que vai precisar de outras consultorias para eu te pontuar melhor sobre o caso, mas eu queria saber se eu poderia ir até o seu escritório para a gente conversar, para você me falar, Renata, eu tenho interesse, minha proposta é tal, para eu voltar correndo, obviamente, tentar conseguir essa liberação com valores que estejam presos no inventário. Tem valores lá que eu posso pedir à juíza para poder liberar. Não sei te dizer quanto, porque até hoje não me deram acesso aos valores de conta. Mas, assim, eu queria realmente contar com o seu apoio, porque essa missão é grandiosa, né? Existe uma artimanha muito grande. E também para contar com a sua opinião técnica, assim, sobre o processo. Entendi. Pelo menos, às vezes, até a título de parecer. Renata, esse processo, eu te digo que não vale nem a pena tentar. Não sei se a gente chegaria nesse caso. Ou então, de você me falar assim, professor. Renata, vale a pena, a gente pode fazer isso, isso e isso. E, realmente, eu acho que é interessante o meu escritório assumir a frente. Doutora Renata, eu atuo como advogado, né? Dou aula todo dia, mas nunca perdi o meu foco, sempre foi a advocacia. Ajudo sim, tá? Ajudo como mentor, ajudo talvez como fazendo a peça, eu presto serviço também, e se quiser o escritório eu posso assumir sim, com certeza. Eu orientaria, uso capião, é uma ação que a gente não pode, diferente de outras, né? Hoje eu conversei com uma cliente, oficial de justiça, cliente não, foi ele, foi presencial. O nome dele é Alex. O oficial de justiça está procurando ele. Eu falei para ele, você não tem que se habilitar no processo, vamos deixar, você está ganhando tempo. Mas o escarpião é tão diferente das demais ações que é uma ação que a gente não pode deixar correr. Talvez compense a gente se habilitar, pedir habilitação como terceiro interessado, para conseguir derrubar os pressupostos do escarpião e fazer com que esse escarpião seja improcedente. E olha que interessante, o usucapião, quando a gente está atuando do lado de cá, de quem está perdendo o imóvel, além de se habilitar no usucapião, nós vamos ter que arrumar um remédio para recuperar essa posse. E talvez essa recuperação da posse a gente não tenha condições de usufruir da ação reivindicatória. Aí nós temos que partir para qual? Para a ação de reintegração de posse, mas nós vamos ter que criar uma posse. E para criar essa posse, se for algo muito difícil, compensa a gente voltar e pensar na distribuição da reivindicatória com base no espólio. Onde a legitimidade ativa vai ser o espólio e você como inventariante, entendeu? Entendi. Mas aí como terceiro interessado, o senhor me sugeriria, por exemplo, professor, fazer o seguinte, estou pensando, né, esboçando ideias aqui. Tem outros herdeiros, né, que são afetados por esse processo. O senhor acha que seria interessante eu falar com esses herdeiros, talvez se a gente chegar aqui num denominador comum, né, de contratá-lo, ou que seja uma consultoria, a gente botar um outro advogado, obviamente que não seja nem eu, nem um outro ligado a mim, aqui no processo do inventário, e se habilitar como terceiro interessado para a gente ir trabalhando, às vezes, para depois eu, de fato, entrar. Você acha que isso seria interessante? Seria interessante. Na verdade, numa situação que nós temos vários herdeiros, o que poderia ser feito? Cada herdeiro, se possível, ter habilitação própria, um advogado ou uma advogada. Isso vai fazer o quê? Vai fazer o juiz ou a juíza enxergar esse processo como um processo totalmente litigioso. E detalhe, se o terreno é em Itaquera, eu entendo que tenha tido uma valorização, porque construiu o estádio do Corinthians ali, então valorizou muito mesmo. Mas mesmo sendo Itaquera, pelas normas da corregedoria, esse processo vai cair lá no João Mendes, na primeira vara de públicos ou a segunda, já caiu, né? Que são várias especializadas no capião. Então, como nós sabemos que o juiz, o Ralph, ou a Miriam, os entendimentos ali, se a gente conseguir se habilitar de fato
com petições separadas com o terceiro interessado, isso atrasa o processo e aumenta a nossa chance dessa ação de escampeão ser improcedente. Entendi. Nesse caso, doutora Renata, eu vou usar uma estratégia que já deu certo num processo que eu tive há alguns anos lá em Porto Alegre, e foi um sucesso. Eu faria o quê? Eu orientaria a doutora a se habilitar no processo como terceira interessada, porque tem a expectativa do direito de posse, né, e a expectativa de direito real, no caso vinculado ao direito às sucessões. Então, se habilita como terceira interessada, é fácil provar, vai conseguir. Essa habilitação já pode apresentar como se fosse uma contestação. Então, não é só se habilitar, já apresenta como se fosse uma contestação. E nisso, por fora, faz uma ação reivindicatória. Só que a legitimidade ativa é o espólio, representada por você, pela doutora Renata, entendeu? Entendi. Mas aí quando eu entrar, doutor, como terceira interessada, não vai dar como se fosse já a intimação direta do espólio para o seu inventariante? Na verdade, podem usar até isso, né, como fundamento, mas o que você vai ganhar na habilitação, que vai ainda te ajudar também na reivindicatória, mesmo que isso aconteça, você não tá saindo prejuízo. Na verdade, você está tendo acesso a um instrumento processual que vai te proteger, vai fazer com que o usucapião seja improcedente, e a reivindicatória, a chance de ter sucesso para a retomada da posse é muito grande. Entendi. Seria interessante, doutor, a gente fazer assim? Eu confesso que eu não destrinchei esse processo, né? Ele começou físico, aí depois acho que ele ficou híbrido, se não me falha a memória. Hoje ele está eletrônico. Eu confesso que eu tenho dificuldade aí no TJ de São Paulo, eu acho muito confuso. Que aqui no Distrito Federal é mais fácil para nós. Bom, essa é a impressão que eu tenho, né? Não sei se vocês também entendem o inverso. Mas eu pensei de fazer assim, até para melhorar a nossa conversa, as orientações e tudo mais. Sem desconsiderar que eu vou aí para a gente conversar, Vem sim, vem sim. mas eu pensei no seguinte: eu poderia realmente separar o processo, olhar tudo direitinho, fazer como se fosse uma espinha dorsal ali de tudo que está acontecendo, que já aconteceu também. E aí eu passo para uma próxima consultoria, eu passo para o senhor exatamente quais são os pontos, e aí a gente pode atacar em cima disso. Renata, o próximo passo é você se habilitar. Renata, faz isso, faça pesquisa nos cartórios, né? Porque uma coisa que é triste, claro que isso não muda a possibilidade de ganho do processo de escampião, mas o que é triste é assim, saber que a pessoa que está lá, ela não está exercendo uma posse com realmente a sua função social. Ela é uma mulher safada que entrou, botou vários familiares, hoje tem. Ela entrou sozinha, nome próprio, ela e o marido. Mas ela botou filho, um monte de gente, para tentar ficar segurando a área, porque 36 mil metros quadrados é uma área muito grande. Então ela fica tentando construir, fazer várias coisas. Ela entrou com essa ação em 2013, infelizmente, e desde então esse processo não avançou. Eu não sei bem o que que aconteceu. Como eu tenho o lado emocional, né, envolvido, É quando eu vou difícil, ler é assim, parece difícil. Machuca, que né? bagunça. Machuca. A É pior coisa ruim. que tem é advogar em causa própria, o papai, para a mãe, para a esposa, para o marido. Você acabar entrando na causa, né? Não como advogado e como Isso. parte, né? É difícil, é difícil. Agora, de Exatamente. antemão, doutora Renata, tem que se habilitar logo nesse processo, e verificar, sim, mas é o melhor instrumento, é a melhor estratégia, fazer uma reivindicatória onde a legitimidade ativa é o espólio, representada como Certo. inventariante por você. E a outra estratégia também, que eu diria que é uma estratégia que tem dado muito certo aí também no Estado, é não fazer uma reivindicatória acumulada com arbitramento de aluguel. Porque se você faz isso na ação, o juiz, a juíza, ele acaba perdendo foco. Então o ideal é fazer o quê? A partir do momento que a reivindicatória já está em andamento, a partir do despacho do saneador, a partir desse momento aqui que a ação está bem concreta, firme, você faz a distribuição de uma ação de arbitramento de aluguel. Por que de arbitramento de aluguel? Porque às vezes o posseiro, né, o invasor, ele abandona o imóvel, não quer pagar aluguel. Então é mais uma oportunidade também empurrar o invasor para fora, entendeu? Entendi. Porque o que que eu pensei também, não sei se seria possível. Você faz consultoria, professor, presencial também ou é só online? Não, Só faço uma dúvida. presencial, faço sim. Eu atendo online e É presencial. presencial? Presencial também. Porque o que que eu imaginei? Eu posso pegar uma próxima consultoria também com o senhor. Aí eu faço exatamente essa separação. Eu vou sintetizar tudo que já aconteceu no processo para a gente conversar. Aí o senhor traça para mim assim diretrizes para eu já começar a me antecipar. Eu já posso esboçar às vezes uma ação reivindicatória. Posso já tentar elaborar ali, né, um esboço de uma defesa em si. E
eu viajaria para São Paulo e aí eu faria a consultoria pessoalmente com o senhor. Tá bom, E tá aí a bom. gente trata sobre os pontos e a gente trata também sobre a proposta do senhor assumir o caso. Aí, enquanto eu vou seguindo até eu ter esse retorno, né, da primeira vara, perdão, da primeira vara de órfãos sucessões, que vai me dizer, né, se eu tenho condições realmente de fazer a contratação para pegar esse dinheiro com esse propósito. Aí a gente vai seguindo, eu não deixo o processo parado. Então, até o tempo da contratação do senhor, eu vou realmente tocando esse processo até onde for possível para a gente não piorar a nossa situação processual. Claro, Então, conta acho que comigo seria o sim, mais viu? Conta adequado. comigo sim. É muito importante a gente ter acesso ao teor desse uso capião. Por quê? Eu falo, o nível do, a gente falou do nível do judiciário, que está muito ruim, mas a doutora sabe disso, né? Com todo o respeito, o nível da advocacia também não é dos melhores, né? É, Ah, infelizmente, com toda certeza. tá ruim, né, doutora? É, não é todo mundo que tem uma cabeça que nem a doutora de ser estudiosa, fazer uma pós-graduação, fazer uma mentoria. A nossa classe acha que passou no OAB e acabou, não precisa estudar mais, e aquele ego, né? Infelizmente é a realidade de Exatamente. muita gente, mas a gente precisaria quebrar a cabeça nesse uso capião, porque se for um advogado, uma advogada que é estudioso igual a nós, ele vai usar a súmula 237, aí vai prejudicar a gente um pouquinho, porque o uso capião poderá ser arguido em matéria de defesa. Agora, se ele ou ela não trabalhou essa súmula e não trabalhou o enunciado 492, maravilhoso, porque ele não conseguiu usar a cereja do bolo do uso capião, né, que deveria no caso. Então, a gente consegue ter uma oportunidade ainda maior. Entendi. Não, eu acho que seria não, será excelente, professor. A gente segue então com essa ideia. Eu vou falando mais ou menos aqui a situação do caso, que eu conheço do processo, falo para o senhor. Aí a gente já coloca só um esboçozinho do que eu vou fazer até a nossa próxima consultoria. Eu retomo essa consultoria para realmente ver as diretrizes muito mais aprofundadas. Aí eu vou trabalhar aqui rapidinho com o restante do. Aí sim eu viajo até São Paulo para conversar com o senhor pessoalmente, então. Tá Eu bom, acho que combinado. seria o Você melhor cenário. tem aquele meu livro Direito Imobiliário de AZ? Oi, professor, tá me Vo ouvindo? voltou, agora voltou. Você tem o um livro Direito Imobiliário de AZ? Não, eu só vi no seu vídeo. Ah, tá. Eu ia pedir para você ir lá na página 167 até 220, porque tem a tese para a gente conseguir derrubar justamente esse uso capião. É a tese chamada tese plausível, né? É aquela tese que tem conexão com o seu caso, tá? Seria interessante. Pena que você não tem. Esse aqui você tem, o do uso capião? Não, Não. mas eu quero ver justamente para poder comprar. Onde é que eu Tá. compro os livros? Você consegue nas melhores livrarias, na Saraiva, na Americanas, na Amazon. No site da editora é legal porque no site da editora tem muito desconto, que é a Editora. editora Mizuno. Como é que escreve Mizuno, É professor? M-I-Z-U-N-O. Editora Mizuno, ó. Ah, tá. Editora Mizuno. Eu só não te Legal. falo de é porque aqui eu acho que eu não tenho. É do escritório, o autor, cada tiragem, nós ganhamos 40 livros, 60 livros, né? E aí eu acabo passando, vendendo esses livros, vai autografado, vai por correio. Mas eu acho que o uso capião só tenho esse, e eu acho que o direito imobiliário eu não tenho mais, acabou. O direito imobiliário até tenho, mas o de AZ. Mas como ele se tornou o livro mais vendido de direito imobiliário no Brasil, eu só tenho os antigos, e já está na terceira edição, então não vou te passar a Ah, edição, entendi. mas aí não vai te ajudar, eu sou muito sincero. A gente tem que ser, Não, tá ótimo. tem que ser do bem, né? Eu, Não, assim, não sou vendedor. eu quero realmente ler. Eu gosto muito da forma como você explica nos vídeos, então tenho certeza que o livro vai acompanhar isso. E eu vou estudar. O senhor já colocou aqui página 167A? Vai até a 222, 224, é. 222. Tá. Que aí eu já vou estudar, eu já vou comprar o livro, vou ver se eu consigo isso com urgência e com frete, enfim, com Sedex. Já vou fazer essa leitura, faço então esse compromisso de ler tudo direitinho. Vou pedir para alguém no escritório, que não seja eu, obviamente, para poder separar, fazer a síntese do processo. E aí eu vou ler em cima e a gente vai conversando. Tá bom, eu Porque. tô à disposição, viu, doutor Renato? Conta comigo, mas com o professor tem um amigo aqui, tá bom? Com todo respeito. Obrigada, professor. Eu tenho esse processo de Itaquera, professor. Tem um outro terreno que fica em Ribeirão Pires, só que esse terreno ele tem acho que uns 15 ou 20 mil metros quadrados, e ele é um problema também muito estranho, assim, porque a minha avó é cobrada de IPTU, minha avó faleceu em 86, no ano que eu nasci. Só que desde lá para cá, a gestão nunca foi muito boa. Meu pai teve comprometimento de saúde, então, assim, foi um inventariante capenga. Meu irmão que veio na linha, né, seguinte.
não fez uma boa gestão também. E o meu compromisso como advogada, enfim, eu quero realmente acabar com esse inventário, é melhorar a situação de cada imóvel para fazer proposta de acordo e definitivamente pavimentar esse assunto. Mas esse caso de Ribeirão Pires, ele é complicado porque minha avó tem várias ações de cobrança de IPTU há muitos anos. Só que esse imóvel, ele nunca foi a leilão e ninguém sabe onde ele fica. Pensei até entrar com uma demarcatória, porque a prefeitura, pelo que me parece, ela não separou esses imóveis. Tanto que eu entrei em contato com outro colega advogado, que é da região. Ele falou, Renata, é Ribeirão Pires. Aí eu passei os dados direitinho que eu tinha do imóvel. Ele falou, Renata, eu tenho um cliente que tem um problema similar ao seu e é próximo ao seu. Nós não conseguimos sequer demarcar onde é essa área. Aí eu falei, ué, doutor, mas a gente não poderia entrar com uma demarcatória? Não me lembro agora qual foi a resposta dele, mas foi no sentido de que, para ele, ele falou, não, vamos deixar isso de mão. Ele falou, não vejo saída. Aí eu fiquei com isso na cabeça, falei, meu Deus, os IPTUs... Você sabe que muitas vezes nós pensamos em levar para o litígio, né? Ação demarcatória, divisão de terras, ação publiciana, mas nesse caso não. Você pega um bom topógrafo, ele faz o levantamento disso por drone, ele faz o levantamento tanto documental como chamado aéreo, né? Ele consegue fazer esse levantamento. Então, seria uma possibilidade de descobrir a área, a documentação e aí entender melhor o caso para usufruir da melhor medida. Não precisaria... desistir do caso e também não precisaria levar para o judiciário nesse primeiro momento, entendeu? Eu tentei, professor, uma empresa de topografia realmente da região. E ele realmente, eu estou até tentando acessar aqui qual foi o argumento dele, mas ele me falou que não podia, que ele precisava, enfim, de alguma... A Itália Topografia, não sei se você já ouviu falar. Já ouvi falar. Eles disseram que... Ele pediu para eu demarcar a área para ele no Google. Ah, mas... aí eu falei, olha, eu não sei fazer isso. Aí não, e outra coisa, a doutora contrata o topógrafo para fazer esse serviço, esse trabalho, né, de levantamento. Como que o topógrafo, que eu falo porque a gente vê muitos serviços bem feitos, e alguns terríveis, né? Mas o topógrafo, o que ele faz? Ele faz o levantamento com base na matrícula, na transcrição. Então, o que, que adianta a doutora fazer um levantamento... de um mapa, né? Um risco, não tem sentido, é fogo, ele viu? Ele que queria, muito ruim. Aí, assim, essas coisas, sabe, professor, que a gente vai gastando tempo, vai gastando tempo de energia, a questão de que não vai se, de fato, se desenrolando, aí vai batendo aquele desespero. É que hoje em dia tem muita gente fazendo a mesma coisa, mas não tem preparo nenhum, né? Você vê, o topógrafo, eu faço a topografia para você, mas a doutora me apresenta a área desenhada, a localização, isso é o serviço do topógrafo, né? Mesma coisa, e no médico falou, olha, o médico perguntar, que remédio você quer tomar? Não, eu vim aqui para perguntar para o senhor, para a senhora. Exatamente. Então, essas coisas assim vão atrapalhando. Aí, por exemplo, tem essa área, também a gente pode conversar, acho que no segundo cenário, ela não é tão grave quanto Itaquera. E também eu vou precisar de uma outra consultoria com o senhor. Na verdade, quase todos os imóveis eu acho que eu vou precisar de consultoria. Porque cada um tem um embrolho. Entendi. Numa ação judicial em Lusiânia, Goiás, na qual minha avó tem 20 lotes e 4 foram tomados por um grileiro. Nesse final de ano agora de 2022 para 2023, eu sou um pouco doida assim, em algumas coisas, sabe, professor? Eu chamei segurança, fiz assim, chamei alguns amigos advogados, fiz um grupo grande e falei, bom, ele instalou ele mexe na área de postes, dessas coisas de energia. Ele instalou uns postes, mas não fechou a área. Aí eu falei, ótimo. Então eu fui lá, cerquei a área, tentei passar os IPTUs para o nome da minha avó, somente com a escritura pública de compra e venda, que esses imóveis eles são da década de 70. Eles foram comprados, aquele estilo, né, assim, de antigamente, fazenda, que foi desmembrada e sei lá o quê, aí tem uma matrícula mãe, aí vira um embrólio que um morre. Tem umas confusões que eu confesso até que eu tenho dificuldade de te explicar. Mas eu sei que nunca houve registro desses imóveis que foram comprados, esse desmembramento dessa fazenda original. E aí a minha avó, como vários outros, só tem escritura pública de compra e venda, então muitos entraram com adjudicação. Eu pensei assim, se eu não tiver a posse, eu não tenho nada. Então eu corri e cerquei o lote. E aí... Que se você não tem o registro... você não tem o registro, não tem a posse, você está numa situação chamada limbo possessório. Você vê, você não consegue usar as petitórias, não consegue usar as possessórias. Então,
Está uma situação ruim para recuperar o imóvel do posseiro, porque você não tem medidas judiciais para isso, né? Aí o que que eu fiz? As certidões lá eram muito caras para poder tirar. O que que eu fiz correndo? Eu tinha cercado, mas no final do ano, como ele é um homem poderoso e tudo mais, ele contratou, contratou não, ele tem esse maquinário à disposição dele. Ele chamou uns 40 homens, botou trator, botou um monte de coisa e saiu derrubando toda a cerca que eu fiz. Nossa. E aí o que aconteceu? Ele abriu o boletim de ocorrência, contou um monte de coisa. No meio do caminho, ele botou pitbull, várias coisas. Aí eu peguei, chamei outros caras, contratei esses pedreiros, enfim, povo doido também, cortei com alicate e derrubei a cerca dele. Aí virou aquele confronto. Só que aí eu entrei com reintegração de posse, alegando que eu estava com a posse do imóvel, porque estava cercado e tudo mais, e peguei um parecer da procuradoria da prefeitura lá de Luziânia, que eles atestaram que eu estava com a posse do imóvel, tanto que eu estava pedindo a transferência dos IPTUs para o nome da minha avó. Aí peguei tudo isso, fiz uma reintegração de posse às pressas e pedi, e entrei também com a adjudicação contra a imobiliária que vendeu. Ah, você fez a adjudicação. Fiz. Só que aí eu fiz a reintegração e eu não lembro agora qual dos dois, porque assim, quando eu falei eu fiz foi o escritório, não fui eu não. Só conversei de longe com as E meninas. que pé que tá essas Aí nós ações? pedimos. Professor, ainda não foi nem analisado a nossa reintegração de posse com pedido liminar, mas eu dei o seguinte, duas coisas que eu dei graças a Deus de conseguir. Nós conseguimos a gratuidade de justiça do espólio, que eu considerei maravilhoso. Nossa, muito Consegui o bom. bloqueio da matrícula para poder não haver registro enquanto isso. E pedi Você chegou a também, pedir caiu um a habeas verbação corpus. premonitória. Usou uma estratégia boa, hein? Isso. E aí a gente pegou e pediu também para que não houvesse nenhum tipo de realização de obra no local, para ele não mascarar nada. Ah, pediu a decisão preventiva para embargar qualquer tipo de obra. Exatamente. E Então a gente foi foi assim. deferida? Foi, tudo Que legal. deferido. Conseguiu, hein? E aí a juíza tinha pedido as certidões atualizadas sobre o imóvel, eu falei que não conseguia, porque o espólio realmente não tinha recurso, fato é verdade. E aí, é porque. Perdão, professor, são dois espólios diferentes, tá? Quando eu falo Itaquera São Paulo, era do companheiro da minha avó. Quando eu Ah, tá. falo Luziânia, é do espólio da minha avó, Entendi. tá? Aí, nós pedimos isso para a juíza O da tua avó, eu e sei que você me a. falou que você já está como inventariante. E do esposo da sua avó, quem que é inventariante? Também, Também? me tornei. É porque quando nós conversamos, eu não era. Aí eu fiz uns movimentos no inventário, conversei com algumas pessoas, despachei com a assessora e deu certo. Que Aí legal. removeram a inventariante anterior e me nomearam. Que legal. E aí, assim, a gente atacou nessas frentes. Aí, o que que eu imagino? Não sei o que que vai vir dessa reintegração, foi uma tentativa realmente, assim, eu diria, um tanto quanto desesperadora. Eu lutei, assim, professor, muito mais do que como uma advogada. Furaram os pneus do meu carro, eles tentaram jogar um pitbull contra mim, e eu peguei e gritei. Eles, inclusive, abriram o boletim de ocorrência. Eu falei que eu ia pegar uma arma para atirar no pitbull, que se o pitbull atravessasse da área deles, para mim eu ia matar o pitbull como legítima defesa. Então, assim, as pessoas tentavam me segurar, só que. Aí é o lado emocional, né, que compromete muitas nossas decisões. Só que eu falei, pessoal, eu acredito que pelo artigo do Código Civil, desde que ele tenha tomado a posse, né, que eu estava exercendo, que eu cerquei, ele que tentaria a medida judicial que ele achasse cabível. Eu falei, mais uma vez que ele fez. Se eu aplicar, né, ali uma resistência ali imediata contra ele, eu acredito que eu esteja resguardada pelo Código Civil. Eu não posso esperar um lapso temporal muito grande. Eu falei, então, não acredito que eu esteja cometendo o exercício arbitrário das próprias razões, nem nada. Eu me esqueci agora, professor, mas tem um artigo, não lembro agora se é 1210, mil alguma coisa, que fala exatamente isso, acho que é o desforço, né, imediato, que você pode aplicar. Então, eu falei assim, pessoal, eu tenho que fazer isso agora. Nesse combate, qual que era a minha pretensão? Eu simplesmente tentei implantar um terror nele, porque eu sabia que pelo poder aquisitivo e tudo mais, ele ia fazer uma obra às pressas. E aí eu ia me comprometer. E aí, graças a Deus, eu consegui um amigo, um amigão que eu tenho. Ele já foi policial civil no Rio de Janeiro e tudo mais, então ele tem contato com várias seguranças. Eu pedi um socorro e ele botou um amigo dele para ficar vigiando a área. Qual que foi a minha tentativa estratégica com isso? Com esse rapaz vigiando o imóvel, as pessoas acharam que eu era poderosa na região. Acharam que eu era grande, que eu tinha influência, porque o pessoal escuta que a gente é de Brasília, acha que a gente é tudo ligado ao Congresso, enfim, Ficou com que a gente tem receio, né? grandes O amizades. invasor ficou com receio. Ficaram
ficou com receio, aí foi baixando um pouco aquela impacto. E as pessoas que são muito humildes, professor, na região. O imóvel é valorizado porque ele é de frente à BR. Mas a parte que liga ali as casas e tudo mais, elas são muito humildes. Tem até uma fábrica da Coca-Cola que fica a menos de 2 quilômetros de distância. É muito próximo. Mas, assim, perto de onde eu estou, tem realmente casas muito humildes que são, assim, de tijolo ainda, né? Não tem nem... estão nem rebocadas. Então, eu botei o segurança lá, aí as pessoas voltaram a comemorar, achando que a rua estava segura, porque tinha muito ladrão de galinha ali. E aí esse segurança, ele começou a fazer contato com os vizinhos, e aí para mim foi o meu ganho. Que ele começou a falar de mim e da minha família repetidamente. Isso foi um pedido que eu fiz para ele. Eu falei, olha, pergunta para ele se eles já viram cerca aqui. Aí eles falaram que já viram. E eu falei, olha, sempre quem fez foi a minha família. Então, como ele está lá há 3, 4 meses de maneira ininterrupta, ele vai contando essa história, então todo mundo da região está replicando essa mesma história, de que sempre quem botou cerca lá fui eu e os meus familiares. Porque, de fato, foi a gente ótimo. Botava... Gerou uma pressão psicológica nos invasores, né? Até porque se precisar de um testemunho, alguma coisa, a gente não está fazendo ninguém mentir, mas a gente está reforçando alguma coisa antes que alguém venha e faça um trabalho reverso. Então, meu compromisso foi basicamente esse. Hoje eu estou com a reintegração ajuizada, estou com a adjudicação e estou aguardando para ver no que vai dar. Não sei se a juíza vai me reintegrar na posse. Dos 20 lotes, ele invadiu 4. Esqueci de mencionar essa parte. Os outros 16 estão cercados. Eu fui construir um barracãozinho de madeirite e ganhei de um amigo que é construtor todo o material de alvenaria. Então, eu fiz um outro barracãozinho. Porque lá, professor, tem em torno de quase 6 mil metros quadrados. Doutor Renato, me fala uma coisa. É uma transcrição só, uma matrícula só dessa área toda ou não? São várias? É uma só. É uma só? Até onde eu sei. Sabe por quê? Só. Porque a ação correta, tudo bem, vai ser aplicada a fungibilidade. Mas poderia ter trabalhado com a manutenção de posse, entendeu? Manutenção de posse. É. Uhum. Porque a manutenção de posse, você quer a recuperação da área parcial. Porque houve uma invasão parcial. Entendi. A reintegração é total, então é mais difícil, às vezes, a gente provar a reintegração, ganhar a reintegração, porque a gente precisa provar o esbulho, a data da turbação. A da manutenção, ela também tem os mesmos requisitos, mas ela é mais leve da instrução probatória, entendeu? Entendi. Não vai te prejudicar. Não vai, porque o juiz vai aplicar, tem que aplicar, né? De forma honesta, o juiz, a juíza, tem que aplicar a fungibilidade. Mas, seria o ideal, né? Mas cê, a gente pode esperar de tudo. Pode esperar de tudo. Pegar um juiz maldoso, uma juíza ali, o ideal, se a doutora tiver a oportunidade de peticionar, informa. Que pelo princípio da fungibilidade requer que seja considerado como manutenção de posse. Uhum. Entendeu? Tá bom? Porque lá, professor, são esses 4 lotes, só que... eu não sei se eu respondi a sua pergunta certa, professor. Porque é o seguinte, a fazenda foi fracionada e hoje cada um equivale a um lote. Então tem uma numeração até outra numeração. Ele invadiu 4 lotes que têm numeração própria, apesar deles não terem matrícula. Mas na escritura pública consta como a individualização por lote. Número de lote, número 46, número 48, número 47. Tá assim definido. Entendi. Entendeu? Aí eu não sei assim, se muda alguma coisa do que o senhor me orientou agora há pouco. Não, na verdade, quando nós temos a invasão parcial, a gente consegue provar que a invasão não é a totalidade, sempre cai na manutenção. Tem o princípio da fungibilidade que o judiciário, em regra, tem que nos ajudar nesse sentido. Mas é o que a doutora falou, pega um juiz, uma juíza maldosa, vai falar, não provou a posse total e o esbulho total da área, porque não ocorreu, não tem nem como a gente provar isso, né? Ocorreu parcial. Então, continua sendo a manutenção, viu, doutora? Tá, deixa eu anotar aqui. Manutenção de posse. A doutora pode até peticionar nesse sentido, falar assim, pelo princípio da cooperação, novo princípio previsto no Código de Processo Civil, requer informar que a situação é de invasão parcial, ou seja... cabe nesse momento a manutenção de posse. Diante disso, requer a conversão em manutenção de posse ou que seja aplicada a fungibilidade. Pronto, já acertou, para não dar brecha, entendeu? Entendi. Não, vou fazer isso. Aí, professor, o que aconteceu também? Ele tinha colocado uns postes na região. Ele aterrou, né? Ele terraplanou, parece? Tá? Ele terraplanou. Então, os meus outros lotes... Deixa eu ver. Eles ficaram assim, mais baixo, e o dele ficou mais alto. E por isso que eu não tinha entendido antes que esses lotes pertenciam à minha avó. Eu paguei um topógrafo que, inclusive, fez a topografia errada. Olha que engraçado. Nossa. Ele avançou a cerca para o outro lado
E eu tive que depois me resolver, ainda bem que de inimigo virou amigo, porque nós conversamos com o rapaz, deu tudo certo. Recuei a cerca, tive um gasto com isso. Só que nesse desnível entre os Se tá bombando, já lotes, tá. o que que ele tinha feito? Como o lote dele era mais alto, ele colocou várias torres de energia, porque ele arrenda para a empresa de energia elétrica. Então ele ganha um dinheirinho alto ali. O que que ele fez nessa situação? Ele tinha botado os postes, mas para mim era poste normal. Assim, não era nada particular. Não tinha placa, não tinha cerca, não tinha nada. Então eu fui lá e cerquei. Foi esse o meu propósito realmente de cercar. Aí nessa discussão, como tem policial corrupto em todo lugar, quando eu vi que ele já estava lá e a discussão estava grande, eu contratei uma retroescavadeira. E eu comecei a cavar próximo, porque eu falei assim, eu vou condenar a área. Porque se ele bota pessoas lá, ele tem que ter segurança para esse pessoal que sobe nos postes para poder fazer o A treinamento. doutora e a família gastou dinheiro também nessa briga, né? Gastou e tá gastando, né? Não, na verdade, umas É. coisas que eu faço, professor, assim, que dá certo, porque às vezes eu troco alguns serviços, eu faço algumas coisas com alguns colegas ou com algumas pessoas que, por exemplo, pedem para revisar o contrato. Claro que eu, assim, eu considero que eu passo por uma máquina de moer por conta desse inventário, porque eu não ganho dinheiro, mas ao mesmo tempo eu fico trabalhando. Tem coisa que realmente eu pago, como foi o caso, por exemplo, das cercas, mas tem coisa que eu consigo fazer troca, permuta, sabe? Entendi. E ajuda, né? Que E bom. aí dá certo. Aí eu consegui essa retroescavadeira, que ela cavou bem perto da terraplanagem, acho que a terraplanagem fala, né? E aí ele foi cavando, como está em período de chuva, ela está começando a desmoronar para dentro do meu terreno. Então, o meu intuito é que condene a área lá, para que venha alguma vigilância, Ministério Público, trabalho, alguma coisa, e diga assim, olha, essas pessoas não podem trabalhar aqui. Existe risco de desmoronamento, dessas torres caírem e tudo mais, porque ele não fez o muro de contenção, o problema dele. Se ele não fez antes, e agora eu cerquei a área, ele não consegue fazer. Então, assim, se ele vier para o lado de cá, ele não consegue fazer, porque senão eu vou acusar que está invadindo a minha propriedade. Bom, isso é o que eu imagino, não sei se eu estou certa. E aí, o que está havendo agora é que está começando a desmoronar, está deformando a terraplanagem que ele fez no imóvel. Eu considero isso um ponto de vitória, porque eu estou dando dor de cabeça para ele dia após dia. Eu estou tentando desviar ele um pouco do foco. O que que ele fez durante esse período? Ele confessou, professor, para algumas pessoas, olha que curioso. Eu tenho a área aqui, assim, né? Aqui. Aí tem um imóvel, que é uma casinha, que fica bem atrás da minha área, fica na diagonal da dele. Esse senhorzinho, ele recebe esse segurança que está lá. E aí, ele foi contando, ele falou, ah, o dono desse terreno, que se diz dono do terreno, o parceiro lá, o grileiro, ele já confessou para o meu filho, que já trabalhou para ele, que ele não tem nenhum documento sobre a área. Eu falei, ai, que safado. Mas, depois que ele recebeu a informação do processo, o advogado dele, nem acompanhou isso, as outras advogadas que acompanham, ele juntou vários documentos alegando que ele tinha comprado a área em 2015, 17, sei lá, e que ele instalou os prédios, os postes lá. Só que, olha que coincidência, quem vendeu foi a imobiliária que vendeu para minha avó na década de 70. Aí eu fui pesquisar isso no tribunal do Goiás e vi que realmente essa imobiliária ela tem essa prática horrorosa de vender para várias pessoas ao mesmo tempo. Só que no caso dele, ele não comprou. E aí hoje eu estou com duas frentes de problema. Um é esse homem que fala que comprou, esse empresário do ramo de energia. E o outro, adivinha quem se habilitou no meu processo de Quem? inventário lá da minha avó? O dono da imobiliária, falando que a Olha. minha avó tinha vendido para ele há muitos anos atrás. Ele juntou prova disso? Contrato de gaveta, alguma coisa assim? Juntou com o contrato, com reconhecimento de firma, umas coisas desse jeito. E a E assinatura, aí, você chegou a olhar? Você acha que bate com a assinatura da tua avó? na verdade, não é a assinatura da minha avó, ele colocou como se a minha avó tivesse delegado um procurador. Minha avó tinha um procurador, Tinha. porque a compra inicial que minha avó fez foi por um procurador. Só que ele disse que esse procurador vendeu anos depois. Aí os IPTUs passaram mais de 30 anos em nome da minha avó. E sempre chegava esses IPTUs aqui para casa. O que que aconteceu? Eu falei assim, bom, eu não vou entrar nessa discussão, se ele quiser, ele que entre com a ação cabível, que ele entender, mas por hora eu vou segurar essa posse até onde eu quiser. Por quê? Uma das coisas que eu aprendi, professor, que eu acho que vale muito como experiência, é que às vezes o autor ele tem um fardo muito grande. Porque ele é o Porque primeiro a ele toma contar a a emenda história, né? inicial, Ele é o primeiro a contar a história, né? e o juiz dá a emenda inicial e bota a dificuldade daqui e acolá, e fala assim, bom, eu vou deixar ele se
ele se espreitar lá com o juiz. Vamos ver até onde ele tem força para isso passar. Enquanto isso, eu estou na posse. Na pior das hipóteses, não sei se é cabível, aí seria muito interessante para mim fazer o curso. Não sei se eu consigo fazer o presencial. Mas eu penso em ver se tem elementos para tentar o uso capião amanhã. Eu falo, ó, você nunca fez nada, os IPTU sempre foram o nome da minha avó, hoje eu tenho a posse, e eu preciso do testemunho das pessoas ao redor, os vizinhos, os confrontantes. Veja, fale com a Maria, ou a Sara, ou a Lei, vê se tem uma vaga. Se você conseguir, vale muito a pena. Vai vir advogados de Santa Catarina, de Minas Gerais. O último curso, acho que metade da sala eram de outros estados. É o dia todo, é puxado? É. Mas a gente trabalha muito bem as teses de defesa, né? Porque fazer uma defesa de um usucapião, se você não bater no lugar certo, o que vai acontecer? Você vai perder a ação. E as possessórias têm uma conexão com o usucapião. Se a gente não trabalha de forma correta com as possessórias, então vê direitinho, vem fazer esse curso, você vai gostar muito, viu? Não, tá ótimo. Professor, eu sei que está acabando aqui o tempo, eu queria tirar só uma dúvida com o senhor sobre o seguinte. Existe a chance de mesmo a pulseira lá de Itaquera ter ajuizado há muitos anos atrás, pode dar improcedência ainda para ela sim? No Pode sim, processo de porque usucapião? o usucapião, o fator de você se habilitar nele, você já ganha ponto. Você não esperou você ser citada para apresentar a contestação. Então você descobriu a ação e se habilitou. Independente do prazo, do lapso temporal que essa ação esteja durando ou durou, você consegue porque você vai bater no foco do usucapião, que é a posse, a falta de posse, a falta de posse mais pacífica, a falta de animus domi. O problema é que muitas vezes o advogado, a advogada, ele não bate nos requisitos pressupostos campeão, ele bate em questões emocionais. É onde a gente perde, entendeu? Exatamente. Aí a gente poderia então, professor, combinar assim, eu vou pedir para alguém do escritório realmente separar, deixar tudo bem definidinho de como que foi o processo, para eu te passar na próxima consultoria, exatamente uma síntese de tudo que já houve, se precisar separar alguma peça, alguma coisa para a gente dar uma Tá olhadinha, bom. igual a gente fez no outro processo. Combinado. Aí o senhor me dá essa orientação e aí eu vejo já o que que eu antecipo, seja da ação reivindicatória, seja da própria contestação em si, e aí eu já viajo para a gente combinar a consultoria Combinado, tá? presencial. Combinado. Qualquer coisa à sua Tá bom? disposição, fica com Deus, tá bom? Tá bom, professor, obrigada. E o curso é agora nesse final de semana ou no próximo? É nesse final de semana. É das 8 da manhã até as 15 horas. Tem uma hora de almoço, uma hora e meia de almoço, cafezinho na parte da manhã e da tarde, mas é muito legal. E a turma que vem é estudiosa, então são perguntas de casos reais. É uma imersão muito gostosa, muito bacana mesmo, muito proveitosa. É feito no seu escritório mesmo? É feito aqui na nossa sala de aula Ou... auditório no escritório. A gente tem um espaço bem bacana aqui para receber vocês. Ah, não, joia então, professor. Tá bom, Tá eu vou bom? ver isso direitinho. Tá bom. Qualquer coisa, já tem alguma outra data para um próximo curso ou Tem, na demais? verdade, esse curso eu faço normalmente uma vez por mês. Ah, uma vez por Uma vez por mês? mês, um mês sim, um mês não. Tá, aí eu posso perguntar para o pessoal então no WhatsApp e Pode eles me perguntar, orientam responde sim, sobre isso. viu? Tá ótimo então, professor. Muito obrigada. Tchau, dona Renata, fica com Deus, tá? E a gente vai se falando então. Conto Vamos com sim. seu apoio para resolver esse imbróglio. Conte comigo, muito obrigado pela confiança. Tchau. Obrigada, viu? Tchau, tchau. Tchau, tchau.